A seleção brasileira, que se prepara para a Copa América em casa, realizou seu primeiro treino parcialmente secreto com 9 dos 23 convocados pelo técnico Tite. A atividade com bola na Granja Comari, em Teresópolis, na região serrana do Rio de Janeiro, foi aberta à imprensa por apenas 30 minutos e depois continuou com portões fechados. No pouco tempo em que a imprensa pôde acompanhar o treino, foi possível ver o atacante Neymar. O camisa 10 chegou a abandonar a atividade para conversar com integrantes da comissão técnica, mas voltou em seguida. Os jogadores foram liberados depois do treino da manhã e alguns viajaram para encontrar familiares. A próxima atividade está marcada para terça-feira.